galera, sexta-feira à noite. Vamos lá, ó, minhas amigas japonesas aí, ó. Vamos assistir hoje um jogo de hóquei aqui, Royals contra WHL, não sei, não, WHL é o campeonato. Sei lá com quem que vai ser o jogo, mas vamos lá. Save on Foods, Memorial Century. Vamos ver, vai ser top. Tá entrando aqui na arena. Top o negócio, hein? Começou o aquecimento aqui, ó. Dois times já na quadra. Que top, mano. Que top. Que bagulho louco. Pega nada o goleirinho ali, se liga. Pegando essas bolinhas no maior pau ali, pegando com a mão o bagulho. Que top, mano. Oh, thank you. Fácil ser goleiro de hóquei, viu? Vai nessa. Thank you.
strong and free, from far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land, glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. Stand on guard for home! Vai, Corinthians! Cruzou na área, vamos bater! Aqui com meu amigo Yudi, e ele vai ler uma frase aqui para todo mundo aqui, ó. All Palmeiras now tem um dia. Câmera do beijo. É, galera, 5-2 pro Royals. Bateria tá acabando, falta 7 minutos para acabar o jogo. E o bicho tá pegando aqui. Bora, vai, vai! Vai, Corinthians! Vai acabar, hein? 6-2 aqui. 10, 9, 8, 7, 6.